Cozinhar ovos é uma tarefa simples, mas o tempo de cozimento pode variar dependendo do ponto que você deseja. Em média, o tempo de cozimento de um ovo é de 4 a 12 minutos, dependendo de como você quer que a gema fique, mole, cremosa ou totalmente firme. No vídeo de hoje, eu vou te apresentar os tempos recomendados para cada ponto. Vem comigo! Para um ovo com gema mole, que é o preferido de muitos para ser servido com torrada, o tempo de cozimento ideal é de 4 a 5 minutos. Nesse ponto, a clara vai estar completamente cozida, só que a gema permanecerá líquida e cremosa, criando uma textura deliciosa e macia. Agora, se você prefere um ovo com a gema um pouco mais firme, mas ainda cremosa no centro, o ideal é cozinhá-lo por 7 a 8 minutos. O ovo vai ter uma consistência intermediária, em que a gema não estará totalmente seca, mas não tão líquida quanto no ponto interior. Por outro lado, para um ovo totalmente cozido, em que tanto a clara quanto a gema ficam firmes, o tempo de cozimento deve ser de 10 a 12 minutos. Esse tipo de ovo é perfeito para saladas ou para fazer ovos recheados, já que a gema fica bem sólida. O processo de cozimento é bem simples. Você vai colocar os ovos em uma panela e cobrir com água fria. Leve ao fogo até começar a ferver. Quando a água começar a ferver, você vai reduzir o fogo e daí começar a contar o tempo conforme o ponto desejado. Depois do tempo de cozimento, é importante resfriar os ovos em água fria para interromper o processo e facilitar a retirada da casca. Portanto, o tempo para cozinhar um ovo pode variar e você pode ajustá-lo conforme a sua preferência para obter o ovo no ponto ideal. Bom, por hoje é só. Agora aproveita para curtir o nosso vídeo e se inscrever no nosso canal. Um grande abraço e até a próxima!